Qual que é os projetos? Cara, o que eu tô fazendo é o seguinte, o que eu sempre fiz, é um amante da arte, né, meu velho? É mesmo, massa, desde moleque, e assim, eu tô sempre caminhando, sempre focado no grafite, sempre estudando, entendeu? Sempre querendo mais, e com aquele gás, entendeu, de poder vencer e mostrar pra todo mundo que nós é capaz, né, meu velho? Porque às vezes o cara que ele é ex-presidiário, as portas se fecham, né, meu velho? Vocês mesmo sabem disso, que muitos moleques que estão aí, né, moleque, assim, no cenário da mídia, que vieram também, né, do mesmo que eu vim, eles batalharam muito pra chegar onde estão hoje, entendeu? É a mesma coisa, eu sei que as coisas não nascem da noite pro dia, né, meu velho? Você faz seu plano, entrega na mão de Deus e ele que conclui o resto, né? Então, eu tô aí metendo bala e metendo arte pra pode todo crer, lado, mano. Doido, pode mano, crer, doido demais. Na hora, né, moleque? Pô, tu é doido, a parada é muito louca, velho. É assim, a gente começa a analisar, né, ver a história, ver... E é cabuloso, mano. Tu falou uma parada aí que é assim, é braba, velho. Tipo, do tempo que você ficou, desde quando de menor... A chegar o tempo de maior, foram 17 anos dentro do sistema. Dentro do sistema, moleque. São 17 anos, né, velho? Tipo assim, é uma vida, né, mano? A gente sabe que é duas uma... vidas, né? É, mano. É eu tô com vida... 40 anos, na verdade é. O cara perde uma vida dentro de um lugar desse, cara. Salve, salve, Rap Mania! Salve, família! Bora, bora! Gostou desse vídeo aqui? Gostou desse corte? Eu preciso que você inscreva-se no novo canal Rap é Total isso. Podcast. O link tá aqui na descrição desse corre, vídeo, faz hein? Teu corre, corre lá, faz inscreva-se, teu corre. Ativa o sininho, meu irmão! Faz teu corre, doido! Bora, Rap bora, Total família! Rap Total Podcast, paz!